Aqui na famosa Praça do Pico da Bandeira, e minutos antes do jogo do Brasil contra a Argentina, dia 24 de junho, pela Copa do Mundo, e o Brasil passou pela primeira fase invicto, ganhando da Suécia de 2-1, da Costa Rica de 1-0 e da Escócia de 1-0. Agora a gente vai perguntar o prognóstico dos jogos de hoje. De quanto vai ficar o jogo de hoje do Brasil? Não sei. Você? 3-1. Qual o resultado do jogo de hoje para o Brasil, você acha? Se os argentinos jogarem decentemente, poderá ser 2-1 para o Brasil, mas como eles costumam jogar para quebrar o jogador na paulada, está difícil saber. Gols de quem? Ah, é bom. E é o do... Quem joga do centro, avante, como é que é? Careca. Careca. Careca e o Miller, um de cada um. E Davi Cade, que acertou na última entrevista, acertou de quanto ia ficar o jogo. O que você acha do jogo de hoje? Hoje é 2-1 para o Brasil. Tranquilo. Sem prorrogação. O jogo de hoje? O Brasil hoje vai ganhar de 2-0. O jogo de hoje? 3-0, Brasil. Você? 2-0, Brasil. Dois gols de Careca. E você? 2-1. De quanto vai ficar o jogo do Brasil? 2-0. Fernando Colos de Mello. Vou persistir na opinião do Luiz. Vai ficar 2-0. Vai ficar o de 1-0 meio chorado, meio difícil ainda. De quanto vai ficar o jogo do Brasil? Olha, hoje, infelizmente, eu vou ter que torcer pro Brasil. Né? Até o momento eu vinha torcendo contra. Agora, como eu não gosto de argentino, vai ficar 1-0. O que você acha do jogo de hoje? De quanto vai ficar o jogo? 2-1, Brasil. E você, de quanto vai ficar o jogo do Brasil hoje? 2-0. Quem vai fazer os gols? Galera e Romário. Obrigado. Copa 90.